Vamos dar seguimento então à nossa sessão da tarde com a apresentação de o Ribato da Rifana ao futuro, professor Rosa Varela Gomes e Mário Varela Gomes. Capital também desse Estado efêmero e teocrático fundado
por este mestre de Sofia, foi um homem que era um filósofo, um poeta, foi um guerreiro, portanto, um combatente ativo, um homem que conseguiu reunir à sua volta muitos apoios, portanto, um líder carismático em termos religiosos, e que assim é um homem que tem sido muito estudado, pouco em Portugal, mas muito estudado por investigadores franceses, alemães, americanos, mesmo. Portanto, é um recurso de facto fantástico deste líder islâmico. Enfim, a localização do Libac, numa península debruçada sobre o oceano, portanto, ali na costa de Caljuzur, o sítio sempre conhecido como o sítio da Aquifana, sabia-se que o Libac era a Aquifana, mas toda a gente colocava o Libac, onde hoje existe uma fortaleza, ou forte, a norte da antiga praia, forte, que agora se chama praia da Aquifana. E por isso, muitos investigadores não encontraram este Libac. Portanto, é um sítio longe do mundo, longe do poder, portanto, por centro do poder, à altura. É um sítio envolvido por densas camadas de nevoeiro, é um sítio varrido pelo vento, enfim, e envolvido depois por este mar muito revolto. Esta gente tinha o mar como deserto, como tinha, portanto, outros que se dedicavam à contemplação e à introspeção. Não, quando se põe com erros. Um dos mais antigos, uma das mais antigas referências é esta, sobre aquele local, deste cruzado de Roger Roden, que ali passou 40 anos depois do debate ter sido desativado. Mas conhece-se, sobretudo, a vida e a obra do Picasso através de Reinaldo Sala, que é um escritor contemporâneo, embora o texto este final sala tivesse desaparecido, tem a ver com a revolta do Mibundo, ou seja, dos combatentes de Sofia e de Cassi, mas depois foi a partes que foram traduzidas e foram utilizadas por Ital Abad, já algumas depois, depois no século seguinte, por Ital Cartini. Temos a planta desta península, a península chama-se Atalaia, porque uma das islâmicas foi transformada em Atalaia, depois da cidade média e depois da cidade moderna. As estruturas postas à vista são estas, porque são 2 hectares no meio, e elas estruturam o espaço. Há o espaço de produção, portanto, aquele 7.4 que se vê na diapositiva, há uma muralha que separa o debate do espaço exterior, há uma necrópole nessa zona, uma madrasa para assinar o fundamento do Islão e a própria doutrina de Cassi, e depois há uma série de mesquitas e figuras onde viviam estes montes. No topo há uma pequena mesquita, um muro de orações, um colossal e que seria o minareto. Percebe-se que ali está vivido o próprio mestre de Picasso e ali escreveu alguns dos seus textos, que aliás preparam as escarpas, o mar e o ensino do mar, que Picasso e compara com a experiência da Olimpíada. As estruturas e os mapas, enfim, são alicerces de paredes muito baixas, e nós aqui pouco estamos habituados a isso, e aqui temos o resto do minério transformado em Atalaia, e a da mesquita, que seria a própria mesquita de Picasso. São desfigas muito pequenas, onde se dividiu. Aqui temos o mirado, portanto, indiferencialmente de todas as pequenas mesquitas, que já são 10, 9 anos de descoberta, com o mirado, indiferencialmente, como dizia, dirigido para Meca. Enfim, plantas, construções, as estruturas, outras mesquitas, como esta, reforçadas pela zona do mar. Aqui temos a planta e a construção. E depois alguns pormenores construtivos e até dos povos que encontramos em sítio e que nos permite, enfim, fazer alguma análise com as instituições de caráter para o ecológico. Enfim,
vários depósitos de sólidos, pesquisas e depósitos sólidos, em prova, com 65 esculturas até agora postas à vista, escavámos realmente 7, e também se encontrou uma estrutura até agora desconhecida do Ocidente Peninsular, que foi uma sala onde se preparavam os mortos, onde se levavam os mortos antes de serem inumados. As estruturas estão todas orientadas canonicamente. E aqui temos uma visão de uma dessas, uma fiada dessas mesquitas, e perto da Nicola. Aqui o Mirab, portanto, o lixo sagrado, onde se conceptualizava a presença divina. Este conserva ainda mais 1 metro de altura, as paredes também chegam a 3 metros de altura, e as zonas não foram escavadas, estão certamente não conservadas. Aqui o aparelho, vamos falar também disso, não temos tempo. Das escavações e algum equipamento, como por exemplo este forno, que está no muro, que é interessante porque encontramos uma lucerna entre o forno e uma parede. A posição que consideramos atual, dado que temos encontrado outras lucernas também no interior das paredes. Aqui as lucernas estão ligadas com o conceito de luz, luz ilumina, mas também a luz transcendente, o encontro com a divindade. Tenhas com descrições, com desenhos, cara. Estas três linhas paralelas, enfim, com luz, como representante de uma palavra para lá, e encontramos muitas cerâmicas e outros polos. As cerâmicas são, sobretudo, cerâmicas, enfim, podemos chamar de comuns, portanto, são raras as esmaltadas ou as vidradas, muitos destes tachos ou frigideiras. Onde se podia cozinhar o pão, cozinhar também outros produtos. Ali também se encontravam marcas de jogo e uma série de artefactos ligados à tecelagem. Neste caso, aqui também, mas outros ligados à guerra. Portanto, algumas armas, lanças, pegais, virotes de pesca, etc. Também há algum equipamento, mas queres. Em bronze, com estes anéis de prata de malha, e depois enfim, o ouro, aqui uma mó e algumas inscrições. As inscrições têm a ver com a afirmação da fé, e estes pequenos rolos que encontramos em muitas quantidades nas paredes das inscrições. Nestes rolos inscrevemos a história da afirmação da fé, da afirmação da fé, em relação a Alá, e eram depositados nas paredes. Tal como foi também esta pedra, com esta pequena laje com esta inscrição. Aqui a muralha que se acaba com o debate, enfim, a análise da Porta 14 coincide com as tecnologias que apresentamos, portanto, entre 1780 e 1851, a sala em equipamento onde estão alguns mortos, aqui uma espécie de micrófono, depois de muito capado. Tirando a primeira camada, há um polimorfismo em relação à cultura das estruturas. Algumas das estruturas são acompanhadas por costelas, muitas delas em antigas, mas seriam pintadas nas inscrições. No entanto, encontramos duas estruturas com duas estelas, mas no entanto, encontramos duas estelas escritas in situ. Aqui temos esta, do Ibrahim de Al-Maluco, e temos aqui uma outra. São raras, porque são as únicas encontradas na Península Ibérica, estelas epigrafadas no século XII, portanto, no século XII, encontradas portanto, em sítio, junto às estruturas. Escavámos as estruturas destes indivíduos e coincido, enfim, com alguns dos dados que temos aqui, nomeadamente, a data com as cronologias das possíveis. Um aspecto da escavação e tem-se feito alguns estudos antropológicos desta população. E aqui temos alguns dados interessantes. Um deles é que a dieta alimentar é muito pobre, nomeadamente em ferro, ferro priva, e portanto há indícios disso. De facto, os restos alimentares são sobretudo constituídos por restos marinhos, portanto com baixas calorias, e esta gente tinha uma vida, enfim,
trabalho que se pretende que seja continuado ao seu lado.